offer my humble respectful dhanavat pranam. Lotus feet of Nittalila Pravishtam Vishnu Pad. Ashtutara Satasya Srimad Bhakti Vedanta Siravaman Goswami Maharaj. And Nittalila Pravishtam Vishnu Pad. Ashtutara Satasya Srimad Bhakti Vedanta Siravaman Goswami Maharaj. And simultaneously offer my humble respectful dhanavat pranam. Lotus feet of Nittalila Pravishtam Vishnu Pad. Ashtutara Satyasimad Bhakti Vedanta Swami Maharaj and all senior devotees and all Vaishnava and Vaishnavis and presented all of my respectful guests. Então, Gurudev, primeiro oferece as mais humildes respeitas. Another man? Suas mais humildes respeitas reverências aos pés de lótus dos seus amados Gurudevas. Nitalila Pravishtam Vishnupada, Ashtutara Satyasimad Bhakti Vedanta Vamana Goswami Maharaj. Initalila Pravishtam Vishnupada Stotra Sata Shishrimad Bhaktivedanta Narayana Goswami Maharaj. Simultaneamente ele oferece as mais humildes e respeitosas reverências aos pés de lótus de Initalila Pravishtam Vishnupada Stotra Sata Shishrimad Bhaktivedanta Swami Maharaj a todos os Vaishnavas, Vaishnavis, devotos sênios e presentes aqui hoje. So yesterday evening we also discussed about the life history and contribution of Narottam Das Thakur. Então, ontem à noite a gente discutiu sobre a história de vida e a contribuição de Narottam Das Thakur. Narottam Das Thakur, he completely surrendered lotus feet of his guru, Lokanath Das Goswami. Então, Narottam Das Thakur se rendeu completamente aos pés de lótus do seu guru deva, Lokanath Das Goswami. Lokanath Das Goswami, em Radha Krishna Lila, that is called Manjulali. E Lokanath Das Thakur, em Krishna Lila, ele é Manjulali. Narottam Das Thakur in his song also explained Kabe Lokanath Amare Sanghe Laiya Jabe Sirupeir Padapadme More Samarpibe Hanoki Hoibe Mor Narmasaki Gane Anugata Narottame Karibe Shasana. And when that day will come, my Gurudev Lokanath Das Goswami, he will hold my hand and offer the lotus feet of Rupa Goswami Pad. And Rupa Goswami Pad, he will give seva to lotus feet of Srimati Radhika. Então, Narottam Das Thakur, nessa canção, ele está dizendo, quando que o meu Gurudev, Lokanath Das Goswami, vai me segurar pela mão e vai me levar até os pés de lótus de Rupa Goswami, e Rupa Goswami vai me engajar no serviço a Srimati Radhika. And even look, Narottam Das Thakur, he is giving his own identification, Sarup Parichay, how to serve Srimati Radhika under guidance of Rupa Manjari, Rupa Goswami. E o próprio Narottam Das Thakur, ele está explicando como que na sua forma interna, né, você vai servir sob a guia de Rupa Goswami, Rupa Manjari, você vai servir Srimati Radhika. Sri Narottam Das Thakur sang this song also. In Golok Vrindavan. And so Radha Krishna, very nice, beautiful. Kunja is there. Então Narottam Das Thakur, ele cantou essa canção que fala como em Goloka Vrindavana. Radha e Krishna, eles têm um Kunja muito belo. And especially Narottam Das Thakur, he's saying his own identity, is Anu Vilas Manjari. E o próprio Narottam Das Thakur, ele está dizendo qual é a sua própria identidade no mundo espiritual como Anu Vilas Manjari. And she very nicely arranged the bed for Srimati Radhika. E o seva dela é de organizar a cama, deixar ela muito bonita e organizada. Very nice, beautiful, this bed. And with the petals of the flowers. Então ela decora a cama com pétalas de flores. And as like the foam of the milk. Assim como a espuma do leite. That bed is like the foam of the milk. Very soft. A cama de Radha Krishna é tão macia que é como se fosse a espuma do leite. You have seen or not? Vocês já viram the foam of the milk? Who has seen? Quem já viu? How? Como é? When milking the cows, understand? And that time also foam is coming, and very soft color.
Então, quando você ordenha, white color. Quando você ordenha uma vaca, né, quando você está ali tirando leite, naquele momento que o leite cai, a espuma surge e ela é muito macia e tem uma cor, né, and branca. You put some little bit, what is called? Kumkum? That is color. And that the form of the milk, very nice, beautiful color is coming, very soft. E se você pegar um pouquinho de cuncum, né, aquele pozinho vermelho, e colocar ali naquele leite, naquela espuma, então vai surgir uma cor muito bela. So in the same way, Anubilas Manjari, that means Nottam Das Thakur, he meditated this way, and she made very nice, beautiful, the bed of Srimati Radhika. Então, da mesma maneira, Narottam Das Thakur, que é Anubilas Manjari, está meditando, né, e descrevendo esse seva, que é de organizar, deixar a cama muito bela e organizada com pétalas de flor. And she is very shy also. E ela também é muito tímida. Understand? Manjaris, they are very shy. So, she is saying, then she is to hiding in the back of Manjulali. Então as Manjaris são todas muito tímidas. Então Anuvilas Manjari, ela está na verdade se escondendo atrás de Manjulali. In the meantime, Srimati Radhika, she enter in there the kunja. Mas nesse momento Srimati Radhika, ela entra no kunja. Then Srimati Radhika, she asks to Rupa Manjari. E Srimati Radhika pergunta para Rupa Manjari. Oh, this soft bed, very nice. Who prepare this and bed. Então, Srimati Radhika pergunta para Rupa Manjari, fala, nossa, essa cama está muito bem organizada, ela é muito macia, quem organizou tudo assim? Then Rupa Manjari, very nice, beautiful, sweet words, she is saying, I don't know who prepared this soft bed. E aí Rupa Manjari, de maneira muito doce, ela diz assim, eu não sei quem organizou essa cama. But one new young girl, she has come. Mas uma jovenzinha, né, uma menina jovem, chegou faz pouco tempo. I don't know her name. Eu não sei o nome dela. But who brought this new young girl? Mas quem trouxe essa jovenzinha? Srimati Radhika asked. Srimati Radhika fez essa pergunta. Quem then Rupa Manjari she told, Manjulali Ani Dilo Ei Novo Dasi. Narottam Das Thakur sang this song, Manjulali. Manjulali means Loknath Das Gosa. Manjulali ani dilo ei navadasi. Ei navadasi means this new what is called? Has come under guidance of Manjulali. Então, próprio Narottam Das Thakur, nessa canção, ele diz, né? Que Rupa Manjari faz essa pergunta e a resposta é Manjulali trouxe essa nova serva que acabou de chegar. Then Srimati Radhika, she's very happy and calls, hey, you come here. E aí Srimati Radhika fica muito feliz e chama aquela jovenzinha, hey, vem aqui. But she's very shy. Mas to ela... come to, come in front of Srimati Radhika. Mas ela é muito tímida e está envergonhada, né, de chegar perto de Srimati Radhika. Then Srimati Radhika by force caught her hand and gave blessing. Mas Srimati Radhika à força pega ela pela mão para ela dar bênçãos. Oh, you are very expert to prepare this soft bed. Ah, você é perita em arrumar essa cama. In this way, Narottam Das Thakur, he also gave his own identity. Então, dessa maneira, Narottam Das Thakur, ele mostra sua própria identidade. So, Narottam Das Thakur, all kirtans, very sweet and high class. Então, todos os kirtans de Narottam Das Thakur são muito doces e muito elevados. If you read Narottam Das Thakur Bengali song, then your heart will melt. Então, se você lê as canções em how Bengali, to serve Srimati Radhika under guidance of Rupa Manjari, it is called Manjulali, then Rupa Manjari and all Manjari are there. Então, essas canções são muito doces, se você ler elas, o seu coração vai se derreter. E elas estão explicando como servir Srimati Radhika, né, sob a guia de Manjulali, Rupa Manjari e todas as outras. But she is acting the role of as like a sadhak. Mas ela está agindo, né, no papel como se fosse um sadhaka. For this regard, he is encouraging
or looking for Siddhi Lalsa. The Siddhi means to attain his perfection. That's called Siddhi Lalsa Kirtan. Então, por isso, né, agindo nesse papel como um sadhaka, Narottama Das Thakur manifesta essas canções no humor de que você está ansiando em alcançar a perfeição. Hari Singh. Radha Krishna Pranamura Jugala Kisura Jivane Marane Goti Arana Himura Radha Krishna Prano Moro Jugala Kisura Jivane Marane Goti Arana Himora Kalindira Kule Keli Kadambira Vane Pratana Bediro Upar Vasa Vadujana Shama Gauri Ange Diva Chuva Chandane Raganda Shama Raju Lava Kabe Teri Amukha Chandra Kathiya Malatir Mala Sabme Club Kale Kathiya Malatir Mala Diva Jumar Kale Adhari Chodhiya Diva Purpura Radha Krishna Prana Mara Jugala Kishura Vane Marane Gulti Aar Nahi Mura Bolo Radha Krishna Prana Mara Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Narottam Das Thakur, actually he called the embodiment of incarnation of Chaitanya Mahaprabhu's divine love. Chaitanya Mahaprabhu, that is called Prema Avatar. Então, Narottam Das Thakur, na verdade, ele é a manifestação do Prema de Mahaprabhu. And who is Chaitanya Mahaprabhu? The combined form of Radha and Krishna. E quem é Chaitanya Mahaprabhu? É a forma combinada de Radha e Krishna. And without reading the book of Narottam Das Thakur, and you may not enter in Prem Bhakti, Prema, Shuddha Braj, Prema Bhakti, Manjari Bhava. Então, sem ler os livros de Narottam Das Thakur, você não vai conseguir adentrar o Prem mais elevado de Goloka Vrindavan, Shuddha Bhakti. For this regard, Bhakti Siddhanta Saraswati Prabhupada, he told, if you want to Prema Bhakti, Manjari Bhava, just to pay only 2 paisa. 2 paisa, não é? Mane, 1 penny. Então, por isso, Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Prabhupada, ele diz que se você quiser alcançar esse Manjari Bhava, Prema Bhakti, você só precisa pagar 2 paisas, que é tipo menos que 1 centavo. What will do? O que você vai fazer com essas 2 paisas? Well, you go to the market, buy one very nice, beautiful grantha. Você vai até o mercado e lá você vai comprar um livro sagrado, um grantha muito incrível. Just to read this grantha. Você só precisa ler este livro. What is the name of the grantha? Qual o nome desse book. Livro? Very small book. É um livro bem pequenininho. That is called Prema Bhakti Chandrika. Então o nome do livro é Prema Bhakti Chandrika. What do you say? Fala. Então qual o nome do livro? Prema Bhakti Chandrika. All Ujjalinmani Granthas. Essence of Ujjalinmani. Essence of Bhakti Rasamrita Sindhu. Essence of Rupa Goswami the book. Raghunathas, all books in Prema Bhakti Chandrika. Então, dentro do Prema Bhakti Chandrika está a essência de todos os livros de Rupa Goswami, como o Jalanilamani, Bhakti Rasamrita Sindhu, os livros de Raghunathas Goswami. A essência de todos esses livros está no Prema Bhakti Chandrika. Because Bhakti Rasamrita Sindhu, Ujjalinmani, this Grantha is written in Sanskrit words, Sanskrit slokas. Porque o Jalanilamani e o Bhakti Rasamrita Sindhu, todos esses livros, eles foram escritos em sânscrito. Sanskrit slok, you cannot understand. Os slokas em sânscrito, vocês não podem entender. If you have no vast knowledge in Sanskrit grammar, you cannot understand. Se você não tiver um conhecimento muito vasto da gramática sânscrita, né? Então você não vai poder entender.
Very difficult to understand. É muito difícil. But very easy to understand. Rupa Goswami is this Bhakti Rasamrita Sindhu Ujjal Mundi, everything. If you read only one book, that's called Prema Bhakti Chandrika. Mas, por outro lado, vai ser muito fácil entender o Jalani Lamani e Bhakti Rasamrita Sindhu, todos os livros de Rupa Goswami, se você ler só um livro que é o Prema Bhakti Chandrika. That everything is there. Nayak Prakaran, hero, heroine, everything. One day I briefly also explain. 96 types of hero. Então, todas as explicações estão lá. Nayaka Prakaran, existem 96 tipos de heróis. And are 360 types of heroine, Nayaka. E 360 tipos de heroínas. So, all these tattvas are in Prema Bhakti Chandrika. Very simple. E aí, todo esse tattva, ele está presente dentro do Prema Bhakti Chandrika, because, de uma maneira muito simples de entender. Because everybody is not scholar, everybody is brain not, what is called, surf. Remember the, all the slokas of Sanskrit. Porque nem todos são, né, extremamente eruditos, têm uma mente assim afiada, vai lembrar todos os slokas, significados. This is true. Não é verdade? But if you read Prema Bhakti Chandrika, then automatically everything manifesting. Mas se você ler o Prema Bhakti Chandrika, aí automaticamente tudo vai se manifestar no seu coração. And your Portuguese or not, this book or not? Vocês têm esse livro em português? No, Gurudev. What will you do? Translate. Prema Bhakti Chandrika Granta, very nice. Very difficult to read Bhakti Rasamrita Sindhu Ujjal Nirmani, big book. Many commentary of Vishwanatha Chakravarti Pad and Jiva Goswami Pad. But if you read Prema Bhakti Chandrika Granta, then you will become great scholar. No one can defeat you. Então, Gurudev perguntou se tem esse livro em português, falou que é para traduzir. E ele disse assim, né, que o Bhakti Rasamrita Sindhu e o Jalani Lamani são livros muito grandes e grossos, assim, com comentários de Vishwanatha Chakravarti Pad, Jiva Goswami, muito difícil de entender, mas se você ler o Prema Bhakti Chandrika, você vai se tornar um pandita, você vai se tornar tão elevado que ninguém vai poder te derrotar. So, very nice people. And Narottam Das Thakur, he wrote many also and kirtanas. E Narottam Das Thakur, ele escreveu muitos kirtanas. So, Narottam Das Thakur, the very nearest of Lokanath Das Goswami and Rupa Manjari and Srimati Radhika. Então, Narottam Das Thakur, ele é muito querido e próximo de Lokanath Das Goswami, Rupa Manjari e Srimati Radhika. But Vaishnava, what is that simple symptom of Vaishnava? Vaishnava always very humble. Tinadapi sunichena taroriva sahishuna amanina manadena kirtaniya sada. If you want to become Vaishnava, just you read three Granthas again. Então, mas os Vaishnavas, eles são o quê? Eles são sempre muito humildes, como é citado no terceiro verso do Shikshastra. Se você quiser se tornar humilde como os Vaishnavas, você deve comprar três livros. Kiran Khan, Bindu Kiran Khan, Tin Ni Vaishnava Khan. And Kiran means Ujjalimini Kiran. And the essence of Ujjal Nirmani, that is called Kiran, Ujjal Nirmani Kiran. Então, desses três livros, o primeiro, Kiran, Kiran quer dizer o quê? Ujjal Nilamani Kiran, que é o complementário, a essência do Ujjal Nilamani. Or Kiran, or Kan. And Kiran, Kan, Bindu. Bindu means Bhakti Rasamrita Sindhu Bindu. Essence of Bhakti Rasamrita Sindhu Bindu. Aí tem Bindu, quer dizer Bhakti Rasamrita Sindhu Bindu, que é a essência do Bhakti Rasamrita Sindhu. Or Kan means Bhakti Rishabeshana Chakravarti Padi Granta. Brihad Bhagavatam Mrita Kana. E aí Kan é a essência do Brihad Bhagavatam Mrita, que chama Brihad Bhagavatam Mrita. So, if you read these three Granthas, then you will be a great Pandit also. E se você ler esses três livros, você vai se tornar um grande pandita. All Tata Siddhanta will manifest in your heart. Todo Tata Siddhanta, a essência das escrituras, vai se manifestar no seu coração. Narottam Das Thakur, how is very humble. Então, como Narottam Das Thakur é humilde. He also sang one day, Kabir Lokana, what is called? Ramachandra Sangha Mage Narottam Das. Sri Krishna Chaitanya Prabhu Daya Kara More Toma Bina Kedayalu Jagatamaja. In this song is very Ramachandra Sangha Mage Narottam Das. Who is Ramachandra?
Who knows? Disciple of Srinivasa Acharya. You understand? And Narottam Das Thakur, he is the disciple of Lokanath Das Goswami. And Srinivasa Acharya, he is the disciple of Gopal Bhatta Goswami. Or another, Samananda Prabhu is the disciple of Hidai Chaitanya. But all they took siksha from Jiva Goswami. So Ramachandra Kaviraj, he took diksha from Srinivasa Acharya. You understand? So what is the relationship with Narottam Das Thakur and Ramachandra Kaviraj? Hola. And his disciple, his look like god brothers, uncle. Uncle Guru. And Chacha Guru, okay. But Narottam Das Thakur, very humble, he is saying, I want to associate with Ramachandra Kaviraj. Ramachandra Kaviraj is, he will not is the same level, his disciple. But he is saying, I want to associate with Ramachandra Kaviraj. Well, why? We want to associate with senior. But here Narottam Das Thakur saying, I want to associate with junior, who is called disciple of Srinivasa Acharya. Então veja como Narottam Das Thakur, ele é humilde. Né? Narottam Das Thakur, ele é discípulo de Lokanath Das Goswami e Srinivasa Acharya é discípulo de Gopal Bhatta Das Goswami. E Shyamananda Prabhu é discípulo de Hridai Chaitanya, mas os três, eles tomaram abrigo e shiksha de Srila Diva Goswami Pada. Né? Narottam Das Thakur, em uma das suas canções, ele escreve Ramachandra Sangamage Narottama Das. Ele está dizendo, eu quero ter associação de Ramachandra Kaviraj. Mas Ramachandra Kaviraj, ele é discípulo de Srinivasa Acharya, que é como se fosse o seu irmão espiritual. Né? Então, normalmente, a gente... Ah, eu quero ter associação daqueles que são seniors. Mas Narottam Das Thakur, ele é tão humilde que ele está orando para ter associação de Ramachandra Kaviraj, que é discípulo de Srinivasa Acharya, que está no mesmo nível dele. Então, é como se fosse orando por ter associação daquele que é discípulo do meu irmão espiritual, né? Aquele que é o júnior. Mas por que isso? Because Ramachandra Kaviraj is not ordinary. Ramachandra Kaviraj não é uma pessoa. So Narottam Das Thakur realized. Narottam Das Thakur, ele realizou. For this regard, Narottam Das Thakur, encouraging this word, yeah, Ramachandra Sangha Mage Narottama Das. Então por isso que Narottam Das Thakur, ele está, né, orando dessa maneira para poder ter associação de Ramachandra Kaviraj. And sometimes Vaishnavas, they are very humble. Mas às vezes, né, os Vaishnavas, eles são muito... If you want to become Vaishnava, always be humble. Tinad visunich. Otherwise, bhakti devi will not manifest in your heart. Se você quiser se tornar um Vaishnava, você deve ser sempre humilde, seguindo esse verso, Tinad visunich. De outra maneira, bhakti não vai se manifestar dentro do seu coração. So now coming this way, how do you know? Now Ramachandra Kaviraj is very high class devotees. Então, dessa maneira, agora como podemos saber que Ramachandra Kaviraj é um devoto de alta classe? The ones are Srinivasa Acharya, the guru of Ramachandra Kaviraj. Então, certa vez, Srinivasa Acharya, que é o guru de Ramachandra Kaviraj. And Srinivasa Acharya, 7 days, he also completely stand in his samadhi. Então, Srinivasa Acharya, por 7 dias, ele estava... num processo de transe, né, de samadhi, ele ficou ali meditando por 7 dias. Samadhi means samagrupadhi, his mind is completely absorbed in remembering the astakalim pastimes of different Radha and Krishna. Samadhi quer dizer o quê? Que a mente dele estava completamente focada, absorta, unidirecionada nos passatempos de Radha e Krishna que acontece durante os 8 períodos do dia. 7 days he did not eat anything, not anything, just sitting one place and close his eyes. Então por 7 dias ele não comeu, não bebeu, não fez nada, ficou só ali sentado, de olhos fechados, completamente absorto. And his body not also moving, nothing. E o corpo dele não se movia, nada. Then everybody was crying, maybe... He left his body.
E aí todos começaram a chorar pensando, talvez ele abandonou o corpo. And then Narottam Das Thakur, he came in that place. E aí Narottam Das Thakur chegou até aquele local. And everybody, he left his body. His body had to put in the and what is called samadhi, and buried in the ground according to the Vaishnava and what is called tradition and samadhi. E aí quando Narottam Das Thakur chegou, as pessoas falaram, ah, ele já abandonou o corpo, então de acordo com a tradição Vaishnava a gente vai ter que colocar ele em samadhi. Listen very carefully. Escutem com muito cuidado. Understand? If you not listen, then you can understand. Se você não escutar direito, não vai, você não vai entender o que está acontecendo. Who is called Vaishnava? Para você entender quem é Vaishnava. Just putting tilak kanti mala or taking one japa mala, even looking this japa mala is neem or tulsi. Só simplesmente colocar a tilak kanti mala, segurar uma japa mala e ainda olhar, será que essa daqui é de neem ou de tulsi? Gurudev gave you me neem mala or tulsi mala. Are Gurudev not give you Tulasi Mala, not give you Neem Mala. Gurudev gave you Harinam. We are saying that. Okay, take Harinam. We are not saying take Tulasi Mala or Neem Mala. Então você pega a japa mala e olha, ah, Gurudev me deu uma japa de Neem ou de Tulasi. Não, Gurudev não te deu nem Tulasi. O que ele te deu? Ele te deu Harinam. Are Harinam. Ele não fala, olha aqui, estou te dando uma japa de Neem. We are saying it, Nam Diksha, take Harinam. Ele está falando, eu estou te dando Harinam, Nam Diksha, aceita os santos nomes. Understand? Não é diferente do próprio Krishna. Just you count, keep the count of the holy names for this regard, gives you Nam. This is called beads are given. Simplesmente para você contar, né, quantos santos nomes você está cantando, é que você recebe a japa. Né? Understand? And this japa mala also non-different from depende com Radha and Krishna. E essa japa mala também não é diferente de Radha e Krishna. Very carefully, always keep japa mala. Então, com muito cuidado, você deve sempre manter a sua japa mala. Understand? Then should not lose your japa mala. Você nunca deve perder a sua japa mala. Understand? If you have baby, what will do? Take care. Take care or not? Yeah. Se você tiver um bebê, um filho, você vai cuidar dele ou não? Now baby in the another place or you will see another place, no? You have to keep, take care of your baby. In the Japamala, always, we keep with you. Você não vai fazer assim, né? Você vai deixar seu filho em outro lugar e você vai para outro lugar. Então, da mesma maneira, sua Japamala, você deve sempre manter com você. So now coming in this way, I am saying, because Japamala also not different rather than Krishna. As like Vigraha, deities. Então, porque eu estou dizendo isso, porque a sua Japamala não é diferente de Radha e Krishna, e é assim também como a Vigraha, a deidade. Okay, now coming in this way, what do you say? Srinivasa Acharya. Now he is Samadhi, everybody is crying, then Narottam Das Thakur came. Então, voltando à história, Srinivasa Acharya estava ali meditando em Samadhi, completamente absorto, mas todos ali estavam em volta chorando, pensando que ele tinha partido, e Narottam Das Thakur chegou até ali. Then Narottam Das Thakur, he realized, oh, he is now in Samadhi. E aí Narottam Das Thakur, quando chegou ali, realizou, ah, sim, ele está em Samadhi. Narottam Das Thakur, he knows everything. Narottam Das Thakur, ele sabe de tudo. But Narottam Das Thakur told to others, okay, call his disciple. Mas Narottam Das Thakur disse para os outros, chamem o discípulo de Srinivasa Acharya. Could you remember? Who is the disciple of Srinivasa Acharya? Lembra o nome dele? Quem é o discípulo de Srinivasa Acharya? Ramachandra Kaviraj. Ramachandra Kaviraj. You forget everything. Vocês brain not working. A mente não está funcionando direito. Nidai. Olha, chante. Nidai, Nidai. Don't forget. Okay. Ramachandra Kaviraj. Srinivasa Acharya disciple. Ramachandra Kaviraj. Então, qual o nome do discípulo de Srinivasa Acharya? Ramachandra Kaviraj. Não se esqueçam. Ramachandra Kaviraj, discípulo de Srinivasa Acharya. Disciple should be as like Ramachandra Kaviraj. Então, um discípulo deve ser assim como Ramachandra Kaviraj. So, Ramachandra Kaviraj came. E aí, Ramachandra Kaviraj, ele chegou ali. Then, Srinivasa Acharya, Narottam Das Thakur told, hey, Ramachandra Kaviraj, your guru, Srinivasa Acharya, now he is Samadhi. E aí então, quando Ramachandra Kaviraj chegou ali, Narottam Das Thakur disse, ei, Ramachandra Kaviraj, o seu guru, Srinivasa Acharya, ele está agora em Samadhi, ele está completamente absurdo. So, you should return back
to your guru in this body. Mas você, o seu dever é trazer o seu guru de volta para esse corpo. And then Ramchandra Kaviraj told, okay, you give me order, I have to return back my guru in his this body. E aí Ramachandra Kaviraj disse para Narottam Das Thakur, ok, você me deu essa ordem, então eu tenho que trazer o meu guru de volta. Then Ramchandra Kaviraj, he told, okay, I am going to return back my guru in this body. E aí Ramachandra Kaviraj disse, então, ok, agora eu vou e vou trazer o meu guru para essa consciência externa do corpo. Until return back my this body and my guru not guru is not return back the body, don't no one to touch this body. E aí Ramachandra Kaviraj disse, eu vou buscar o meu guru, então enquanto eu não voltar para a minha consciência externa ou meu guru, ninguém deve tocar nos nossos corpos. Then Ramchandra Kaviraj, he seated in front of his guru. E aí Ramachandra Kaviraj, ele sentou de frente para o seu guru. Then he also meditated samadhi. E aí ele começou a meditar e entrou em samadhi. Then he transcendental consciousness body. He went in Golok Vrindavan. E aí no seu corpo que é transcendental, sua forma constitucional, ele foi para Golok Vrindavan. And very nice, beautiful, young girl. Então a forma constitucional dele é uma jovenzinha muito bela. You have this form also. Vocês também têm essa forma. This is not your form what we are looking. Essa forma que vocês estão vendo aqui não é a forma de vocês. Understand? Now we form many forms. I will not tell. Agora você tem várias formas, eu não vou falar. Which form? Qual forma? Hã? What form? Puta na forma. A forma de putana agora. Na bruxa. Many puta na forma. Tem várias aqui, ó, putanas, várias formas. Just a joke. Don't worry. But we have very nice, beautiful form in your heart. Mas dentro do seu coração você tem uma forma que é muito bela. Hã? Understand? Hã? So, Ramchandra Kaviraj, he completely meditated his transcendental consciousness form and came in Golok Vrindavan. Então Ramachandra Kaviraj, ele entrou em meditação em samadhi, completamente absorto na sua forma constitucional, ele foi até Golok Vrindavan. Then he came in Golok Vrindavan, it's a very nice, beautiful river, Jamuna river is flowing there. Então chegando lá em Golok Vrindavan, ele viu um rio muito belo, ele viu o Jamuna Devi is flowing, kal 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 kal. Então quando o rio flui faz esse barulho, kal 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 kal. Many kinds of flowers blossom there. Tem muitos tipos de flores que estão desabrochando lá. Sweet fragrance coming. E uma fragrância muito doce emana dessas flores. Many kinds of flowers blossom. Tem muitos tipos de flores que desabrocham. And honey bees and black bees, they are humming and flying. As abelhas, os abelhões estão ali em volta das flores. Many kinds of what is called birds, they are chirping. E tem muitos tipos de pássaros cantando. Cuckoo birds, they are singing. Os pássaros cucos, eles cantam. Understand? Very nice, beautiful chirping. Os pássaros cucos, eles cantam dessa maneira muito bela. Peacock, peahen, they are dancing. Os pavões e as pavoas estão dançando. Very nice, beautiful is there on the bank of Jamuna is there. Então todo esse cenário muito belo às margens do Jamuna. And spring, what is called season, come. E então nesse momento é bem o momento da estação da primavera. And all the trees, they are giving the fruits. Todas as árvores elas estão dando frutos. All the branches automatically down towards the ground. E aí quando essas árvores dão frutos, automaticamente os galhos eles vão até o chão. And then Ramchandra Kaviraj, he came in that place on the bank of Jamuna. E aí Ramchandra Kaviraj, então ele chegou naquele local às margens do Jamuna. And he's thinking, oh, where is Srimati Radhika? E lá ele começou a pensar, ó, onde está Srimati Radhika? Where is Lalite Vishakhe? Onde está Lalite Vishakhe? And where is Rupa Manjari Rati Manjari? Onde está Rupa Manjari Rati Manjari? Then he is walking, coming. Very nice, beautiful, golden, what is called, steps, ghat. E aí ele começou a caminhar e ele chegou até um local onde tem tipo uma escadaria que desce assim até o rio que chama ghat. E eram degraus dourados. Then he saw Srimati Radhika, she is taking bath in the water of the Jamuna. E aí ela viu que Srimati Radhika estava se banhando nas águas do Jamuna. And all the sakis, Lalita, Vishakha, Rupanjali, Ratimanji, all the sakis, they also swimming in the water of the Jamuna. E aí ela viu que todas as sakis, Lalita, Vishakha, Rupanjali, Ratimanjali, todas elas estavam ali nadando nas águas do Jamuna. The water of the color of the water. Water, Jamuna, blue.
And Srimati Radhika Gopi's complexion, very nice, beautiful, golden, molten gold. Então a cor das águas do Yamuna é uma cor azulada, e a cor das saques das amigas de Srimati Radhika é igual à cor do ouro derretido. And as like one, Manu, what is called? Ujjal Nilmani, and another is called, what is called? And gold, that is the one kind of stone, you know, look like it. And both are the mix in there, the water of the Jamuna. Então é assim como se fosse uma joia azulada e outra joia dourada, as duas ali, né, nas águas do Jamuna. Then Ramchandra Kaviraj is looking. Where is my Gurudev? E aí Ramachandra Kaviraj, ele estava ali, ele começou a olhar, onde está o meu Gurudev? Who is his Gurudev? Quem é o Guru dele? Fala. Srinivasa Acharya. Srinivasa Acharya, não esqueça. Then he saw, then actually, then he came and asked his Gurudev, Srinivasa Acharya. Ramachandra Kaviraj said, Gurudev, all the other crying for you. What we are doing here? E aí então, Ramachandra foi até o seu guru, Srinivasa Acharya, e perguntou, Gurudeva, o que você está fazendo aqui? Lá todos estão chorando em volta do seu corpo, o que você está fazendo aqui? Then Srinivasa Acharya, he told the disciple, listen very carefully. E aí Srinivasa Acharya, ele disse, ó, meu discípulo, escute com muita atenção e cuidado. I tell you very confidential things to you. Eu vou te contar algo muito confidencial. Don't tell to anybody. Você não deve contar para ninguém. Because this what we go to... Jatila, Kutila, big problem will come. Porque se o que eu te contar chegar até os ouvidos de Jatila e Kutila, então a gente vai ter um problema muito sério. Then Srinivasa Ramchandra Guruji, what happened? E aí Ramchandra Kaviraj disse, mas o que aconteceu? Then Srinivasa Acharya told, did you know? Srimati Radhika, she lose her nose ring. E aí Srinivasa Acharya, ele contou para Ramchandra Kaviraj, olha, Srimati Radhika, ela perdeu o seu brinco, o seu piercing de nariz. When Srimati Radhika, she was driving in the water of the Jamuna, then suddenly she lost her nose ring. Quando Srimati Radhika estava mergulhando nas águas do Jamuna, de repente ela perdeu o seu brinco de nariz. The nose ring is the symptom of chastity. E o brinco de nariz é o sintoma da castidade das mulheres. Srimati Radhika has her nose ring. Srimati Radhika, ela tem um brinco de nariz. You have seen or not? Vocês já viram? Now also here, Western country, everywhere. Even the male person also put it. Agora aqui no Ocidente, todo mundo usa brinco de nariz. Até os homens põem um brinco aqui e aqui, na verdade. But this is not there. They want to become manjari. Mas isso não é, né? Talvez os homens querem se tornar manjari, por isso eles colocam um brinco aqui. Big beard and put it in your nose. Uma barba grandona e aí põe um brinco igual das mulheres. They want to become what? Manjari, isso aqui. Só de isso aqui, vem. Talvez eles querem se tornar manjari, né? Mas isso é uma concepção sarrada. Hã? Hã? India also. Na Índia também está acontecendo assim. Here also. Aqui também. Many devotees are putting their nose ring. Muitos devotos põem um brinco aqui no nariz, no septo, né? Are you pagal? Fala isso, maluco. Hã? You're going to go to Golok Vrindavan. Then you put their thing. Dizendo, don't become Sahaja. Sahaja. Forma espiritual, ok, aí você pode ter um brinco, não se torne um Sahaja, não impõe algo que é espiritual no material. Understand? Ok. Why they are putting? Male person putting here, nose ring, yeah. Por exemplo, por que os homens põem brinco aqui, aqui? Que é isso? É a moda, né? Ok. História das ovelhas, uma faz a maioria. Hã? They say like one sheep does one thing, all the other ones are following. Oh, actually this is coming from Golok Vrindavan, but it's here is people elsewhere. Perverted reflection, this is why I do this. But they don't know what is the meaning of this. Isso vem de Golok Vrindavan, mas essa concepção ficou pervertida. Então as pessoas nem sabem qual é o significado, então os homens põem brinco. So now coming in this Srimati, then this original. Srinivasa Acharya, he told, Srimati Radhika, lost her nose. Então, voltando à história, Srinivasa Acharya ele disse, né, para o seu discípulo que Srimati Radhika tinha perdido o brinco de nariz. Without this nose ring, she cannot return back her home.
Jotila Kotila will be heavy chastised. Porque sem aquele brinco de nariz ela não ia poder voltar para sua casa, porque Jatila e Kutila iam castigar ela de maneira muito severa. Already I told this nose ring is the symptom of chastity. Então, acabei de explicar que o brinco de nariz é um sintoma da castidade das mulheres. So what will do now? So, o que fazer agora? Srinivasacharya told all we are searching here. Where the nose ring of Srimati Radhika. Então, Srinivasacharya ele diz o que fazer agora. É por isso que todas nós aqui estamos procurando o brinco de nariz de Srimati Radhika. We cannot find out what to do now. Mas até agora não conseguimos encontrar o que fazer. Then Ramchandra Kaviraj, he also jumped in the water. Again, he jumped in the water of the Jamuna. E aí Ramchandra Kaviraj, ele mergulhou nas águas do Jamuna. Then Ramchandra Kaviraj saw Srimati Radhika's nose ring. Stuck in that, what is called? Stamp of the lotus. E aí Ramachandra Kaviraj ele mergulhou e aí ele viu que assim, como fala esse tempo? No caule, na divisão do caule, né? Quando começa a nascer dois brotinhos assim, o brinco de nariz de Srimati Radhika estava bem naquela parte do caule de um lótus. E aí Ramachandra Kaviraj, he took there the nose ring and gave to Srinivasa Acharya. E aí então Ramachandra Kaviraj achou aquele brinco, pegou e deu para Srinivasa Acharya. Then Srinivasa Acharya he gave to his guru Gopal Bhatta Goswami. Gunamanjari. Srinivasa Acharya deu para o seu guru Gopal Bhatta Goswami, que é Gunamanjari. Gunamanjari she gave this nose ring to Rupamanjari. Gunamanjari deu aquele brinco para Rupamanjari. Then Rupamanjari, she put this nose ring, or Lalita Devi she put in the nose ring, to Srimati Radhika. E aí Rupamanjari ou Lalita, né, colocaram o brinco no nariz de Srimati Radhika. Then Srimati Radhika is very happy and she gave blessing to Ramachandra Kaviraj. E aí Srimati Radhika ficou muito feliz e satisfeita e deu bênçãos para Ramachandra Kaviraj. Then Ramachandra Kaviraj again returned back and his body consciousness and also Srinivasa Acharya he returned back his consciousness. E aí então depois disso Ramachandra Kaviraj ele voltou, né, para o seu corpo, para a consciência externa e também trouxe seu guru Dev Srinivasa Acharya. So for this regard, Nartam Das Thakur sang this song. Ramachandra Sanga Mage Narottam Adhar. E por essa razão, então, Nartam Das Thakur, ele cantou essa canção onde ele diz Ramachandra Sanga Mage Narottam Adhar. Samadhi mein this way. Completely meditated, because his nose ring not returned back. So how Srinivasa Acharya he returned back his own? What is it called? External consciousness. Então, Samadhi quer dizer isso, essa absorção completa, né? Srinivasa Acharya, ele estava lá no mundo espiritual e sem encontrar o brinco de Srimati Radhika, como que ele ia voltar para a consciência externa do seu corpo? Balavindavan Vihari Lal Ki Jai Nattam Das Thakur Ki Jai Jai Shila Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama Rama Rama.